Não ponha lenha na fogueira. Sem lenha, o fogo se apaga, e não havendo maldizente, cessa a contenda. Provérbios 26, versículo 20. Nos relacionamentos humanos encontramos tanto incendiários como apagadores de fogo. Uns colocam lenha na fogueira, outros apagam os focos de incêndio. Uns atiçam os conflitos jogando mais gasolina, outros são apaziguadores. Há aqueles que geram conflitos, outros sanam contendas. Uns são cavadores de abismos, outros são construtores de ponte. Os que provocam intrigas entre os irmãos são o desgosto de Deus, uma vez que temos aqui o pecado que Deus mais abomina. Os pacificadores, contudo, são as pessoas em quem mais Deus tem prazer, pois são chamados filhos de Deus. O maldizente é aquele que alimenta os conflitos, agrava as crises, distorce os fatos, cava abismos entre as pessoas. Seu prazer é jogar uma pessoa contra a outra. Seu trabalho é levar e trazer informações que abrem feridas e azedam as relações. O maldizente é aquele cuja língua está a serviço do mal. Sua boca está cheia de contendas. Seus lábios destilam veneno. Seu coração é um laboratório de intrigas. Sua vida é uma ameaça às pessoas ao seu redor. Quando ele se aproxima, a contenda se estabelece. Quando ele vai embora, os relacionamentos se pacificam. O maldizente é o combustível das brigas, o causador de conflitos, o patrono das desavenças. Não ponha lenha na fogueira.